Foi assim quando o pobre passou a viajar de avião. Eu já contei essa história aqui, onde eu estava indo para Brasília. Na hora que o avião subiu, eu levei um tapa no braço. Assim. Aí eu olhei para a moça e falei, mandaram eu mastigar um chiclete na hora que o avião tivesse subido. Era o primeiro voo dela, né? E ela engoliu o chiclete. Então, esses lugares simbólicos, que são lugares de status, de poder, os de baixo começaram a usufruir. Isso numa sociedade escravagista, a Casa Grande, ela surta. Né? Quando teve o registro da empregada doméstica, né? Quando se estabeleceu o horário de trabalho da empregada doméstica, era muito comum no Brasil que quando a criança chorava à noite, quem acordava para atender a criança era a empregada e não os pais. Né? E assim, esses hábitos foram mudando na sociedade, na paz. Diálogo, prender uma pessoa que na paz, o Lula, é um negociador, uma pessoa da, um diálogo, né? Mas preferiram prendê-lo por essa mudança social. Uma segunda razão que eu acho que ele foi preso é porque nós descobrimos o petróleo, o pré-sal, e o Brasil passou a ter poder. Isso incomodou os Estados Unidos, que reativaram a quarta frota e começaram a ficar preocupados com o alavancamento do Brasil, inclusive no momento em que foi mudada a lei do pré-sal e foi praticamente destinado o pré-sal à sociedade brasileira e à exploração da Petrobras. Isso fez com que eles ficassem extremamente incomodados. Né? O terceiro aspecto, o Lula se meteu a construir um equilíbrio de poder através dos crimes. Juntou nada mais nada menos que a Rússia, a Índia, a China, a África do Sul e o Brasil. Criou um banco. Isso mostrou um outro equilíbrio de poder no mundo. Você juntou as principais, as maiores países do mundo em desenvolvimento. E criou-se uma moeda, criou-se um banco. Isso tudo incomodou os Estados Unidos. Eu não tenho dúvida que o golpe tem a ver com os Estados Unidos. Quem assistiu aquele filme do Snowden, que ele mostra que a partir da espionagem da Petrobras, a espionagem da presidência da República, os Estados Unidos pegaram aqueles conteúdos e entregaram para esse juiz do Paraná e esse promotor do Paraná, que são agentes do governo americano. Se só vê ele falar em curso dos Estados Unidos, mas qualquer país que existe fora do Brasil, os Estados Unidos. Teve uma pessoa que inclusive gravou uma fala dele na Câmara Federal, que ele fala 15 vezes do modelo americano. Né? E o Dallagnol é a mesma coisa. Então, ele foi uma pessoa orientada. Por essas três razões, pelas mudanças sociais que aconteceram no Brasil, pela descoberta do petróleo universal e a destinação à exploração pela Petrobras e não pelas petrolíferas estrangeiras. E pela mudança de poder do mundo, o Lula ele é a possibilidade de reverter o golpe. O golpe foi dado para quê? Para rebaixar salários. E o aumento do desemprego, a mudança da legislação trabalhista é isso, é rebaixamento do salário. A legislação trabalhista é uma legislação desprotetiva. Todos os aspectos protegidos da legislação trabalhista foram retirados. Hoje, o trabalhador pode ganhar menos que um salário mínimo. Nunca pôde ganhar. Hoje pode, pelo trabalho intermitente. Você trabalha e paga por horas. Portanto, ao somar as horas, ainda que a referência seja o salário mínimo, a somatória das horas pode dar um valor abaixo do salário mínimo que podia dar. É isso? Hoje, um trabalhador, quando entra na Justiça do Trabalho, ele corre o risco de ter que pagar por sucumbência a outra parte. Portanto, destruíram a legislação protetiva. Congelaram o orçamento público por 20 anos, não podendo mais investir em saúde, educação, assistência social, habitação, obras. E para onde vai eventuais economias que o Estado faz? Para pagar bancos. Eles estão mandando. Os bancos estão mandando no Brasil.
Né? Essa semana eles tentaram aprovar o cadastro positivo, que diz o seguinte: vai ter diminuição de juros aquela pessoa que tiver um cadastro que não deva nada. Em outras palavras, você vai tratar os brasileiros de maneira diferenciada. Aqueles que terão juros menores porque pagam em dia suas contas, e aqueles que terão juros maiores porque eventualmente deixaram de pagar uma conta de telefone ou um crediário e terão juros maiores. E evidentemente, quem vai pagar juros maiores serão os mais pobres, e os mais ricos pagarão juros menores. Quer dizer, é um processo de Robin Hood ao avesso. Então, os bancos estão mandando no Brasil. Vejam, baixou a Selic, mas eles não baixaram o cheque especial, não baixaram os juros dos cartões de crédito. Então, eles estão mandando. Não é? O que o golpe pretendeu? Mexer na Previdência, tirar direitos previdenciários. Vender o patrimônio, vender água, vender energia, vender ouro e vender petróleo. É isso. Para as empresas estrangeiras. E retirar a soberania brasileira, que acabaram com o BRICS. Né? O que o governo Serra e a ESO fizeram no Ministério das Relações Exteriores foi acabar com o BRICS e conectar o Brasil novamente aos Estados Unidos. Portanto, o Lula está preso porque ele seria um cara capaz de reverter esse golpe. É isso. Ele é o cara que lidera as pesquisas do melhor nome do Brasil. Portanto, o que eles estão prendendo? As políticas sociais bem sucedidas no governo Lula. E o que eles estão prendendo? Estão prendendo a pessoa que poderia interromper esse ciclo de golpe e retomar tais políticas sociais. E prenderam através de uma sentença fajuta de um juiz parcial, de um promotor que tem lado. Não é? Essa semana, quando o Aécio ia ser julgado, eu perguntei para o Dallaiol: Dallaiol, tem algum jejum programado para essa semana? Não. Porque deram 2 milhões para o Aécio e ele disse que ia mandar alguém que podia matar para não fazer delação. Tem algum jejum programado para essa semana? Ele que parou para fazer jejum no julgamento do Lula. Né? Portanto, gente, esse é o momento que nós estamos vivendo. Né? O momento em que o objetivo dessa prisão, e dessa prisão ilegal, é tirá-lo das eleições. Uma justiça parcial. Veja o que aconteceu com o Lula, atribuindo um apartamento a ele. O que aconteceu com o Alckmin? O delator disse: eu entreguei 10 milhões para o cunhado dele. Como é que foi o julgamento do Lula? O julgamento com invasão da casa dele, como ele foi levado para o aeroporto de Congonhas, os filhos reviraram a casa dele, da mulher. Foi aquela violência. Vazamento de telefone com a presidente. Vazamento de telefone com a presidente. Como é que foi o Alckmin? Processo tramitando em segredo de justiça. Aí o Alckmin, o que aconteceu com ele? Ele deixou de ser governador, perdeu o foro privilegiado. O Lula, o que fizeram com a ação dele? É um apartamento no Guarujá. Não tem nenhuma conexão com a Petrobras. Foi para Lava Jato. O que aconteceu com o Alckmin? Foi para o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, que por coincidência os embargadores são nomeados por quem? Por Geraldo Alckmin. Certo? E já faz 15 dias que ele deixou o governo, o processo não chegou ainda. Ele deve estar vindo de tartaruga de Brasília para São Paulo. Enquanto o processo do Lula. 24 horas, o Moro expediu o mandado de prisão contra o Lula. Então, é isso. Nós estamos vivendo um momento de uma justiça que é parcial, uma justiça que sempre foi uma justiça que tratou diferentemente os diferentes, os de cima, sempre de maneira cortada.
use baixo sempre de maneira dura. Isso acontece com o crime de drogas. Quando um cara é rico e é pego por maconha, ele é enquadrado em que condição? Usuário. Quando ele é pobre e enquadrado com maconha, ele é enquadrado em que condição? Um traficante. E é por isso que nós estamos com as cadeias cheias de jovens primários que agem sem violência. E quando entram na cadeia, aí sim, eles se integram a organizações criminosas que, aliás, foram criadas com um ato de criatividade sempre muito comum do governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, desde que ele era governador. Portanto, essa é a situação que nós estamos vivendo no Brasil. A sensação da população é que o Lula está sendo perseguido. Eu vi uma pesquisa ontem da Vox Populi. Essa sensação cresceu depois da prisão em São Bernardo. Inclusive, eu achei que a maneira que foi feita a prisão foi pedagógica para mostrar o Lula nos braços do povo. Não é isso? E esse juiz de Curitiba, ele, com grande aliança com a Lula, né? O Lula já conta 72 horas de jornal nacional, ele com aliança com a Lula, que está buscando fazer uma mídia opressiva para conduzir um julgamento sem provas. Né? Nós erramos nesse processo. A nomeação do Supremo Tribunal Federal foi um erro, foi um equívoco. Porque nós nomeamos pessoas que têm uma visão do direito penal equivocada. Eles dialogam com o punitivismo, com o populismo penal. E nós esperávamos que essas pessoas fossem para o Supremo Tribunal Federal para proteger a Constituição. E não é isso que eles estão fazendo. Eles começaram a querer dialogar com esses humores conjunturais de opinião publicada. Não é? Portanto, hoje, se o Merval Pereira falar alguma coisa, os juízes do Supremo respeitam o Merval Pereira. Não é? Ele é o 12º ministro do Supremo Tribunal Federal. Ora, o que nós esperávamos era o cumprimento do papel contramajoritário do Supremo Tribunal Federal. E, portanto, nós erramos ao nomear aquelas pessoas ali, porque eu acho que o PT não tinha essa preocupação quanto ao retrocesso que o direito penal pudesse passar nesse tempo da história. Né? E nomeou pessoas que fossem para o ativismo judicial, que na minha opinião não é o papel, e fossem nesse papel que o Barroso está dizendo, um papel iluminista do Supremo Tribunal Federal e representativo. Que representatividade tem que tomar? Ele está lá porque ele foi nomeado por uma força política. O que acontece nos Estados Unidos? No Supremo Tribunal Federal e nas agendas de regulação, quem é nomeado pelo Partido Democrático representa as ideias do Partido Democrático. Quem é nomeado pelos republicanos representa as ideias do Partido Republicano. Portanto, nós erramos a nomeação. E o que aconteceu na votação do Supremo? Eles ficaram alguns tremendo as pernas. A Globo exerceu uma pressão sem precedentes. O Poder Econômico recolheu o dinheiro, deu na mão do MBL, o MBL publicou matéria de página inteira em vários jornais brasileiros. Eles fizeram aqueles atos fajutas dele. E pressionaram o Exército. O comandante do Exército vai falar que era bobagem que ele falou, porque é papel do Exército ficar distante da política, não querer interferir no processo democrático, e ele ali induziu o processo democrático. E o Supremo acovardou-se. E algumas pessoas, como Barroso, na minha opinião, fizeram discursos populistas, discursos equivocados. Por exemplo, Barroso falou: a gente prende pobre, agora vai prender rico. Tem dois erros nisso. Primeiro, prende errado. Então continua, agora vai prender errado os ricos. Em segundo lugar, rico não fica preso. Rico faz delação, rico paga e vai embora.
Eu sempre falo para o meu pessoal lá no meu mandato, não errem, não façam nada errado, porque os empresários precisam de um deputado para chamar de seu. Para o dia que ele fizer alguma coisa errada, ele tem alguém para entregar, para ele sair da cadeia, certo? Não façam nada de errado. Portanto, a fala do Barroso é uma fala mentirosa, não é? Porque quem mais se prejudica com essa decisão de segunda instância são os pobres. Veja o que acontece aqui em São Paulo. O Roberto sabe bem dessa realidade. O Tribunal de Justiça de São Paulo não segue a determinação dos tribunais superiores em relação ao chamado tráfico privilegiado. Primário, que agiu sem violência. Prende. Aonde que se solta? Não é no STJ com habeas corpus na Defensoria Pública. Então, essa decisão do Barroso, ele usa os pobres, mas prejudica os pobres na decisão do princípio da presunção de inocência. Portanto, gente, nós estamos vivendo uma quadra do Pedro Serrano, que tem um estudo muito importante, em que ele fala: o judiciário é a longa manos do estado de exceção. O neoliberalismo não convive sem o estado de exceção. O neoliberalismo, para fazer as suas ofensivas, ele precisa de um estado de exceção. E, portanto, o judiciário é a mão desse estado de exceção. Evidentemente, quando você fala judiciário, você não generaliza. Não são todos. Tem ilhas progressistas, vocês conhecem, o Roberto, o Marcelo, são grandes promotores, têm grandes juízes progressistas, mas a corrente dominante do judiciário é aquela que está implementando o estado de exceção. E o Supremo Tribunal Federal é, digamos assim, o avalizador desse estado de exceção. Portanto, eu acho que o centro da conjuntura é tirar o Lula da cadeia. O centro da conjuntura é tirar o Lula da cadeia. Primeira coisa que eu acho importante é o seguinte: erra quem quer discutir um plano B. Outro dia me entrevistaram numa rádio da Colômbia. Quem é o plano B? Eu falei: ah, nós temos quatro. E quem são? Eu falei: um chama Luiz Inácio Lula da Silva. Porque o que nós temos que fazer? Ontem, até hoje em São Carlos, o professor da USP citou. Quando aquele ex-ministro, o Fernando Henrique, dos Direitos Humanos, ele disse o seguinte: a história do Lula é a história do desdobramento da questão democrática no Brasil. Quer dizer, nós temos não só que tirar o Lula, como anular essa sentença e ele ser candidato à presidência da República. Por isso que hoje discutir o plano B é uma visão eleitoreira, é uma visão que, primeiro, pega a chave da cadeia e joga fora, abandona o Lula e acha que nós vamos salvar o estado de exceção com uma candidatura pura e simples. O processo de mobilização em torno do Lula é um processo que vai se haver com o tema democrático no Brasil. Se nós revertermos, nós podemos resgatar a democracia no Brasil. Então, eu acho que hoje nós temos que fazer grandes mobilizações. Eu vi lá em cima uma caixa cheia de panfletos. Eu acho que as panfletagens, na onde tem concentração de povão, na onde tem concentração de jovens, principalmente jovens progressistas, né? Aonde tem gente que tem boa memória do que foram os tempos do Lula, aí que nós temos que fazer mobilizações. Construir esses comitês, abrir novamente um debate, politizar, organizar, a ponto de, na minha opinião, isso resultar em grandes atos, em grandes paralisações no Brasil. Eu acho que eles agora chamaram a gente para a briga, nós temos que dizer: vamos lá, aceitamos o desafio. E mobilizar em torno desse desafio. O Gilberto Carvalho me mandou um WhatsApp agora, dizendo que o presidente mandou para ele uma proposta
da gente fazer um evento de 100 mil pessoas no final de maio, que se divide por sindicatos, por partidos políticos, onde cada um vai levar de gente e fazer uma grande passeada de 100 mil pessoas em São Paulo no final de maio. E nas cidades, a gente fazer concentrações, reunir com os outros partidos políticos, com os sindicatos, e ir testando a nossa força e fazendo coisas que possam dar um crescendo nas cidades e resistir, mostrar um marco de resistência em todas as nossas cidades, como vocês estão fazendo aqui em Ribeirão. É? Terça-feira eu vou estar com o Lula, eu entrei naquela comissão de parlamentares que vai estar com o Lula. É? Todo o nosso esforço hoje tem dois objetivos. O primeiro objetivo é a mobilização da sociedade. E o outro objetivo é a pressão sobre o Tribunal Federal. Eu acho que as pessoas têm que escrever a carta para o Lula, porque assim elas falam o que estão achando. Mas também têm que escrever para os ministros do Supremo Tribunal Federal e mostrar o equívoco que está sendo cometido nessa prisão do presidente Lula. E fazer uma mobilização no Brasil e no mundo, mostrando que Lula é um preso político e que a liberdade dele é uma exigência que nós temos que fazer, e a recuperação da democracia passa pela candidatura dele à presidência. Se eles querem tirá-lo, que ele é forte, nós temos que dizer, vamos então tirá-lo, para ele ganhar a presidência dele. É isso. Não tem um candidato que ganhe dele. Esse é o problema da elite brasileira, não consegue construir uma candidatura. O Bolsonaro, ele é um sujeito sem condição, ele não tem a menor condição de presidir nada, nada. Onde você puder para presidir, ele é capaz de ir numa cozinha, botar açúcar na comida que faz sal e o contrário também. Então ele não tem coordenação para nada. Né? O Alckmin está com uma acusação gravíssima nas costas dele. O Serra está desaparecido. O Aloysio Nunes resolveu não ser candidato. Enfim, eles não têm candidato. Ali, as próprias pesquisas demonstram que quase metade do eleitorado do Lula apoiaria que o Lula indicasse. Então o PT já vai com o candidato com capacidade de distribuir, se for essa a hipótese. Mas eu acho que a gente deveria batalhar para a anulação, porque essa sentença não para de pé. Essa sentença tem uma série de imunidades. Em nenhum país desenvolvido você faz processo judicial com essa mídia opressiva. É ela que condena, não é o juiz fica sem uma condição de decidir diferente do que a mídia quer. Então, nós já temos códigos brasileiros, dispositivos para impedir mídias opressivas como essa que fizeram o Lula. Por isso que eu comemoro aqui essa reunião do PT de Ribeirão, né? Eu tenho acompanhado pelo WhatsApp a mobilização que vocês têm feito, eu que estive aqui o ano passado, né, foi uma das primeiras cidades que eu vim, foi Ribeirão Preto, e vim várias vezes, eu estou sentindo o quanto vocês estão crescendo, o quanto vocês estão movendo, o quanto está tendo de coisas novas. E eu acho fundamental mobilizar a universidade, mobilizar as escolas de segundo grau, mobilizar a periferia e mobilizar os setores progressistas da cidade para uma ação cada dia maior e a gente confluir em grandes ações, que eu não sei se será o primeiro de maio, eu estou mais simpático com essa história de passar maio inteiro preparando. Né? E, ao mesmo tempo, nós podemos ir construindo uma grande mudança de conceito no Brasil. No mundo, a repercussão está sendo boa. Né? Vocês viram que foi na Europa, na França, o Mélenchon. Né? Nós temos nos Estados Unidos, o Harvey, nos Estados Unidos, também vários artistas, o Chomsky,
aqui na América Latina, vários presidentes, agora o prêmio Nobel Esquivel esteve lá, mostra uma justiça autoritária que quer isolar o Lula, o próprio Boff ficou ali na porta, aquelas companheiras e companheiros gigantes que têm feito aquelas vigílias, e muita gente tem ido, às vezes, de carro para o Paraná, para as vigílias, né? Então, eu acho que nasce uma resistência importante, o MST, o MTST, essa ação do MTST na segunda passada foi muito importante, né? E a Renata falou uma coisa importante, o nosso partido, ele foi um partido, surgiu das bases, e aí exercemos o poder, acertamos no exercício do poder e cometemos erros também, e agora vai ser dessa forma que a gente vai ganhar uma nova, digamos assim, novo gás, o sangue novo, na medida que a gente se coloca contra a corrente na diversidade, né? E é assim que a gente vai formar uma nova força desse partido que vai mexer na base, que vai atrair os elementos progressistas, que vai atrair a juventude para esse momento de resistência, para a gente depois fazer um ciclo novo de crescimento, de geração de emprego, no momento que o emprego está sendo eliminado por uma política neoliberal, mas também está sendo eliminado por uma revolução tecnológica. Nós temos que ver como é que nós vamos equacionar as oportunidades de trabalho com o povo brasileiro, como é que nós vamos fortalecer o sistema de saúde, de educação, de moradia, de segurança pública, e na minha opinião nós temos que revogar essa PEC 95, como chegar lá, revogar essas mudanças que foram feitas na legislação do trabalho, impedir a privatização do setor elétrico, como eles querem fazer, enfim, e alargar a democracia. Um outro erro nosso foi não fazer uma reforma política. Nós temos que começar a botar um debate no Brasil. Metade dos assentos dos parlamentos tem que ser para mulheres. E tem metade das mulheres na nossa sociedade. Tá certo? E quem participa em todos os movimentos sociais são as mulheres. Então, fazer esse debate. A Argentina tem 30% dos assentos para as mulheres. Né? O nosso congresso é feito de homens brancos, ricos, né? E sem representatividade. Nós temos que fazer um congresso que tenha indígenas, tem negros, tem mulheres, tem homossexuais, tem trabalhadores, tem um segmento médio, progressista. Enfim, nós temos que dar um salto no Brasil e não conviver com esse retrocesso que essa elite quatrocentona, financista, endinheirada, quer levar o nosso Brasil, que é a própria crise social que eles levam. E nós queremos lembrar os tempos bons que foram os nossos governos, que foram tempos de prosperidade no Brasil. Então, por isso que eu comemoro aqui, meu presidente Fernando Tribura, a reunião em Ribeirão Preto, mais essa passagem, e o nosso desejo de que todos nós possamos fazer um crescendo do nosso trabalho para derrotar o golpe e retomar a ideia de um Brasil para todos, um Brasil soberano, com a diminuição das desigualdades sociais, um Brasil profundamente democrático e um Brasil baseado em valores importantes de civilização, valores ambientais, valores de tolerância, enfim, uma civilização abaixo dos trópicos que possa ser um exemplo para o mundo. Então, estamos juntos e vamos derrotar os golpistas e vamos libertar o mundo. Obrigado. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.